em Anápolis, na ICPB de Anápolis. Foi dois dias abençoados, dois dias muito grandes, né? Dois dias que Deus se manifestou poderosamente. E eu agradeço muito a presença do pastor Elias aqui. Que Deus abençoe muito o senhor e a sua família, o seu ministério. Quem estiver passando por Anápolis, onde é que fica a ICPB? A ICPB fica na Avenida dos Ipês, no Jardim dos Ipês, bem próximo ao princípio de Anápolis. Igreja da Presidência. Diversa presença. Quero pode ir lá no refúgio. Não.